Aprenda pelo menos o básico de teoria musical. Isso vai te ajudar demais a aprender bateria de uma forma mais completa. Vou te dar um exemplo. Bateristas, né, eles raramente tocam isoladamente, né? Eles frequentemente complementam a melodia e a harmonia, né? Tipo, os bateras desempenham papéis importantes na descrição de diferentes sessões das músicas, né? Por isso, o conhecimento da forma ou estrutura da música é tão importante quanto um conhecimento de ritmo, tá? Por exemplo, para seguir a forma de uma música, os bateras precisam seguir acordes, né? Alterações de acordes e melodias. Então, a compreensão das fórmulas de compasso e das estruturas desses acordes dá ao baterista uma melhor noção de ritmo e também te ensina e te dá uma facilidade para complementar o restante da música. O conhecimento de teoria musical permite que a gente, bateristas, né, que a gente se comunique com outros músicos e se expresse sobre a direção da música em um idioma que todo músico deve entender. Vou dar um exemplo para vocês bem, bem simples. Se um diretor musical disser: "Ah, próxima peça aí vai ser em, sei lá, em 7x4. Eu quero que tu crie uma levada para mim." E tu ainda não estudou teoria musical, provavelmente tu não vai ter muita ideia do que ele tá falando para ti naquele momento, tá ligado? Tu não vai saber. Outro exemplo. Eu li um artigo sobre teoria musical esses dias, né? Esse artigo reforça algo que eu sempre tive comigo, né? Que conhecer a teoria musical nos ajuda a acelerar o processo de aprendizado. É algo que eu bato na tecla demais sempre com meus alunos aqui. Porque se tiver uma compreensão clara de como a música é construída, né, isso vai nos ajudar a aprender muito mais rápido. Como assim um conhecimento de um mapa de rua, né, nos permite dirigir com mais eficiência, tá? Na música, galera, a gente pode encontrar repetições em larga escala e marcos formais, e isso nos ajuda a se familiarizar com ela. Isso facilita a memorização da música. Por exemplo, as sonatas em música clássica, né, elas podem ser massivamente longas, né, mas os primeiros movimentos de uma sonata, geralmente a gente observa a estrutura temática e harmônica, no caso a forma, né, a forma da sonata. Então, entender essa forma pode poupar muito tempo que a gente investiria em estar aí decifrando como a composição é construída, tá? Dessa maneira, tu vai estar especialmente alerta aos temas, às repetições desses temas e as suas variações. Tu também vai perceber facilmente a estrutura padrão do primeiro movimento da sonata. No caso, decora aí, ó. É a exposição, o desenvolvimento e a recapitulação. A recapitulação, na maioria dessas sonatas, né, ela vai repetir essencialmente as suas exposições, com algumas variaçõezinhas ali, tá? Pequenas. Então isso reduz a quantidade de material novo dentro da sonata em cerca de um terço, galera, é um terço, ao mesmo tempo em que acelera o processo de aprendizado. Então imagina se tu não soubesse ler e tu tivesse que decorar uma sonata, né? Um terço dela tu ia estar memorizando com essas pequenas modificações, que na verdade seria, sei lá, quase que uma perda de tempo, né? Já que se tu tivesse lendo, seria muito mais fácil tu reconhecer essas repetições na música enquanto tu tá lendo na leitura. Logo de tanto tu ver essas repetições na partitura, daí sim tu ia memorizar bem, né? Mas bem mais rápido. E pro nosso lado, assim como baterista, eu acredito que funciona da mesma maneira. Às vezes a gente tem uma música longa para tocar, né? Muito longa, mas aí muitas vezes fica mais fácil se a gente soubesse o mínimo de teoria. Porque daí as partes mais difíceis ali e com muitas repetições, a gente pode escrever no papel, né, como um guia para lembrar algum detalhe especial. Eu não estou dizendo assim, ó, que a gente é obrigado a ler partitura, tá? Eu só estou mostrando para vocês alguns exemplos para abrir a cabeça, né, e abrir a cabeça de vocês quanto ao assunto.